Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês? Tudo beleza? Espero que sim. E no vídeo de hoje eu vou falar para vocês por que estou sem redes sociais. Mas peço para antes você deixar seu like e se inscrever no canal. Gente, me preparar para falar um pouco. Estou hoje sem nenhum tipo de maquiagem. Eu estou exatamente do jeito que eu acordei, tá? Só tô com protetor solar, porque eu passo sempre quando eu acordo, tá? Então é isso aqui, ó. Não tem mais nada, não tem corretivo, não tem base, sobrancelha falhadinha mesmo, nem rímel, tem nada. Nem a unha eu fiz. Então, por que que hoje eu tô assim, nesse vídeo, dessa forma? Porque eu queria falar pra vocês que esse meu afastamento das redes sociais tem sido também por causa dessa questão da imagem. A gente vive muito hoje com a questão da imagem, de como você se porta, de qual melhor selfie, de qual melhor pose. E a gente é muito cobrado quando você não tá num dia tão legal, ou então você tá num dia muito legal, você tá super se curtindo, mas as pessoas vão falar: poxa, essa foto ficou maneira, mas você tá totalmente sem maquiagem. Muitos vão te elogiar, mas muitos não. Então eu resolvi dar um tempo, eu estipulei uma meta pra mim, que vai ser até o final deste ano, de 2020. Eu não pretendo usar nem Facebook, nem Instagram, Twitter, nenhuma dessas contas. Pra, tipo assim, pra me tirar essa carga dessa questão de estar sempre perfeita, de estar sempre: ah, se não ficou legal, vou botar um filtro na foto. Ah, essa foto não ficou legal, melhor botar uma maquiagem. Então, um aplicativo pra melhorar a aparência. Então, assim, por quê? Eu quero agora curtir meus momentos. Eu quero passar, se eu for final de semana numa praia, se eu for pra serra, se for pra outro lugar, não importa. Mas eu quero tirar fotos que sejam minhas, que sejam pessoais, que sejam verdadeiras, tá? Não que depois eu não venha compartilhar com as pessoas nas redes sociais, mas não nesse momento, você entende? Eu acho que eu tenho que primeiro trabalhar a minha cabeça, o meu coração, para poder receber certos tipos de mensagens, certos tipos de comentários. E isso não estava sendo legal para mim, tá? Já falei num vídeo aí sobre que eu tinha me separado, aí a gente acabou voltando. Passou várias coisas, gente. Aconteceu muita coisa em pouco tempo. E aí também eu pude perceber quem estava ali nas minhas redes sociais como amizade, amizade verdadeira, e gente ali que também não acrescentava em nada, e outras pessoas que eram, talvez foram consideradas amigas e não eram realmente amigas, né? Então, assim, eu pude avaliar um pouco de tudo. Teve gente que eu me surpreendi, que me mandou mensagem, falou assim: olha, eu espero que você esteja bem, o que você precisar, você me ligue. Outras pessoas não fez muita diferença. E outras pessoas que às vezes eu esperei um pouco mais, eu também não tive. Então foi bom também para avaliar isso, para poder ver. E a questão da imagem, eu senti um pouco de cobrança de muita gente. Ah, você foi passear, você viajou, você não tirou fotos. Acho que tem que movimentar mais sua rede social. Ah, porque você tira mais fotos de rosto, porque você não tira mais fotos de corpo. Gente, então, eu acho que eu tava meio assim, sem vontade de fazer certas coisas. Eu acho que você tem que tirar foto do jeito que você quer. Se você gosta de mostrar só o rosto, se você gosta de mostrar o corpo, o perfil, é uma escolha sua. Mas claro, quando você tem uma rede social com mais quantidade de pessoas, fica um pouco mais difícil controlar, porque nem todo mundo são conhecidos mesmo, dizer amigo de amigo, né? Então meu Facebook tinha quase 5 mil pessoas, o Instagram mil e alguma coisa. E, sabe, às vezes a gente fica um pouco, sabe, meio atribulada de tanta informação, de tanto comentário. Às vezes comentários até, como eu posso dizer, um pouco assim, um pouco mais abusivos para pessoa que nem me conhece, né? De palavras assim, um pouco mais, um elogio talvez mais pejorativo, sabe? Então assim, isso também é chato.
mensagem de privado, que às vezes não tem nada a ver. Eu acho que o Facebook e Instagram não é rede para relacionamento. Ali é uma rede social. Pode sim para a gente se conhecer, para conversar, mas depende também da forma que você chega. Eu acho que você ser um oi, ah, de onde você é, coisa e tal, a pessoa te respondeu. Ah, mas se a pessoa chega e fala, ó, eu tenho um compromisso, coisa e tal. Gente, acabou ali, beleza, valeu. Então também você tem que saber até onde você pode ir. Então essa questão. E isso, eu tô me sentindo bem. Vou falar para vocês que na primeira semana foi bem complicado. Você sabe assim, aquela coisa assim de você pegar o celular e ficar com ele na mão, gente? O que que eu vou ver? E ficar passando assim. Aí eu olhava um vídeo no YouTube, aí fechava. Aí eu ainda tô usando o TikTok, aí às vezes eu dava uma olhada ali. E depois eu não tinha nada pra fazer no celular. Aí eu deixava ele assim num canto, na cama, assim, ou no quarto, aí depois eu voltava lá. Eu, gente, minha bateria tá durando pra caramba. Tá terminando o dia, eu ainda tô com 70%. E a questão da cobrança também de tirar fotos, talvez me desestimulou tirar um pouco mais de foto. Hoje eu tenho tirado fotos, mas assim, não com tanta frequência. Quando me dá vontade, eu vou lá e tiro, coisa e tal. E se não fica boa, eu também não tento tirar 5, 10, 20, até conseguir uma assim que seja ideal. Eu tiro e falo, isso é só para recordar daquele momento que foi bacana. Então a cobrança tem sido menor de mim mesma. Não é nem a cobrança de outras pessoas. Eu parei de me cobrar muito a questão da minha imagem. Eu talvez não estaria gravando esse vídeo aqui assim, de cara lavada. Mas não tem problema. Eu acho que isso, eu tenho que ser quem eu sou. Eu não preciso de filtro, eu não preciso de maquiagem pra ser feliz ou passar algo de bom, né? A gente tem que se gostar pelo que a gente é. Tem coisas que talvez a gente queira melhorar. Eu acho que todo mundo tem vontade, talvez, de fazer uma plástica, ou talvez vontade de começar a se exercitar, mudar o corpo, mudar a alimentação. Isso eu acredito que todo mundo tem vontade de fazer alguma coisa. Mas isso é muito bom quando a gente faz pra acrescentar, não por desespero ou por cobrança de alguém, né? É algo que tem que ser da gente. Falar, olha, eu tô assim. Não tá muito legal isso, eu vou melhorar. E vou até mostrar pra vocês. Vou levantar aqui. Eu ando fazendo mais exercício, me cuidando mais. Eu tô até de bora aqui, mas olha só. Eu tenho às vezes uma barriguinha mais salientezinha, coisa e tal. Me incomoda. Então eu tenho trabalhado com isso, tenho feito exercício pra melhorar. Mas quando você faz algo que você não tá expondo nas redes sociais, a cobrança pra você mesmo é bem diferente. Eu comecei a me olhar de outra forma, de falar assim, nossa, acho que não é tão ruim, igual talvez eu pense. Muitas vezes eu deixei de postar uma foto porque eu falei assim, ah, essa foto não tá perfeita ou não tá assim 100%. Mas quem classificou essa perfeição é quem pôs esse padrão, né? Então eu comecei a pensar isso. Então tem me ajudado bastante estar sem as redes sociais, tá, gente? Então é isso, eu precisava gravar esse vídeo também pra poder esclarecer, porque eu sei que muita gente tá me procurando nas redes sociais. Cadê você? Você sumiu, né? Então é por isso que eu sumi, gente. Então, assim, eu não sei quanto tempo vai ser no total, mas até o final desse ano é certo, tá? Aí no próximo ano a gente vê, de repente, talvez um Facebook com menos pessoas. Eu sei que eu trabalho aqui com o YouTube, muita gente me manda solicitação lá. Mas é só essa questão, gente, de às vezes eu não querer, sabe, aumentar tanto o fluxo, assim, de receber tanta mensagem. Talvez eu abra o Facebook no próximo ano sem questão de ter comentários, talvez. Não sei ainda, é uma coisa que eu ainda vou pensar. Mas eu tinha que vir aqui falar com vocês e compartilhar isso. Tá bom? Então, ó, um beijo, obrigada pra você que me acompanha. E se você quer deixar algum comentário, quer falar também se você já conseguiu desapegar de alguma rede social, fique à vontade, deixe aí, tá bom? E até o próximo vídeo.